Olá, Riverport. Aqui é Teresa Sedmack, no lugar de Bob Redford. O Bob está de licença médica por alguns dias. Tenho certeza de que vocês desejam uma rápida recuperação para ele. Então, melhoras para você, Bob. Estamos com você. Agora, sem querer ficar muito séria com vocês, vamos falar das últimas notícias sobre a terrível tragédia da Universidade de Riverport. As autoridades agora estão procurando por Jack Joyce, que acreditam ter sido o idealizador do ato terrorista na universidade e pessoalmente o responsável por várias mortes. Os detalhes ainda são poucos, mas acredita-se que o irmão do Jack, William Joyce, foi um dos mortos. Não se sabe muito sobre Joyce, mas dadas as ações do grupo ativista que ele fazia parte, está claro que a escolha de permitir que os protestos anticorporativos acontecessem deram errado, e ao custo de muitas vidas. O atual paradeiro do Joyce é desconhecido. Por sorte, o pessoal de segurança da Monarch Solutions estava no local e conseguiu intervir, salvando muitas vidas. Vamos mantê-los informados com o desenrolar da história. E agora, música! Ferreiro, uma testemunha ocular no local. Amy, o que aconteceu? Algumas pessoas do nosso grupo foram longe demais. A coisa ficou violenta. E essa violência foi por causa do Jack Joyce. Parece uma situação terrível. Estamos muito gratos pela sua coragem de falar publicamente sobre uma pessoa que parece ser tão perigosa. Então, essa coisa da universidade. Você acha que tava ruim antes? Agora tá muito ruim. Tá ruim e o Bob tá puto, gente. Ok. Não sabemos exatamente o que aconteceu. Mas a biblioteca foi demolida muito antes da hora. E muita gente morreu. E tudo indica que o pessoal da segurança da Monarch se dedicou seriamente a ganhar a fama de violência gratuita. E por quê? Por que isso tá acontecendo? Não sabemos. E a Monarch não fala nada. Nós pedimos uma declaração, mas eles não falam nada. Sabemos que os explosivos foram detonados antes da hora. Sabemos que há relatos de brutalidade. Sabemos que as pessoas estavam disparando armas. E sabemos que muita gente nunca mais vai voltar para suas famílias, caralho! E onde é que tá a porra da polícia? Queremos respostas, cacete! Acabou seu tempo. Aqui está no meio, presumo que seja sua mãe. À esquerda, obviamente, é o seu pai. E à direita, a menininha. Qual a idade dela?
Rua Lafayette, 114. Tô certo? Foi tirada há 5 minutos pelo meu associado Michael. O que você quer? Eu quero uma declaração. E você? Não quer o Michael fora da sua casa por nem mais um segundo. O que acontece comigo? Bom, isso depende de você. Tudo bem. Eu faço. Que bom que a gente chegou a um acordo. Acabou seu tempo. O que você quer? Nomes, testemunhas, qualquer um que comprometa a Monarch. Tá vendo esses dois caras que estão do seu lado? Então, eu vou levantar e vou embora. E o da sua direita vai atirar na sua cabeça. Vai se fuder! Que porra foi essa? Prepared for it. Holy shit. He never tried to stop it.